José! Meu filho! Meu filho! Papai! Por favor! Meu filho! Meu filho! Pai! Pai! Pai, você precisa de alguma coisa, por favor. Quer que a gente faça alguma coisa? Que a gente traga alguma coisa pro senhor, pai. Que eu traz pro seu Benjamin, dele. Não! Me deixe sozinho! Meu pai, a gente só quer... Sai, au! Disse que ele não conseguiu pregar os olhos a noite toda. O que realmente aconteceu na vida de vocês pra cá? Já contamos. Eu quero saber os detalhes. Como é que vocês encontraram a túnica? A gente quer entender. A gente tava apacentando o rebanho em Dotan. Judá e eu fomos buscar água e avistamos a túnica de longe. É claro que a gente não sabia que era aquilo, mas quando chegamos perto, era uma túnica muito parecida com a do José. A gente levou até pro Rubem. E o Rubem também não soube dizer se era ou não era. Então a gente resolveu voltar pra casa e perguntar pro pai. Infelizmente, era do José. Foi isso, Rubem? O Israel sumiu. Quê? Não tá na tenda. Não está em lugar algum.